Muito bem, mais uma vez, cadê a torcida? Da Dayana, da Adriana, da Simara, da Luana, da Jaqueline, da Eliette, da Juliana, da Isolete, da Esther, da Patrícia, da Priscila, da Graziele, da Franciele e da Caroline. Queremos agradecer em nome da Fundação Municipal de Esportes e da Prefeitura de Timbó a participação de todas as candidatas. Todas as 14 são belíssimas e com certeza os jurados tiveram um trabalho muito duro a escolher apenas uma que receberá o prêmio máximo nesta noite. As 14 participantes, em nome da Fundação e da Prefeitura, o nosso muito obrigado. Vamos lá então para o resultado, para a vencedora da garota da 22ª edição da Olimpíada Entre Empresas. E a vencedora, vamos lá, estão nervosas meninas? Eu acho que não. Vamos lá, ela é natural de Timbó, ela é timboense. Ela tem cabelos e olhos castanhos. Nasceu no ano de 1987 e a candidata de número 11, a Priscila Repke. Ela que representa a empresa Rudolf Usinados. Convidamos para a entrega da faixa para a Garota Olimpíada Entre Empresas 2011, a senhorita Vanessa de Oliveira, a garota 2010. Barbra Streisand. Convidamos para a entrega do buquê de flores o excelentíssimo seu prefeito de Timbó, Laércio de Merval Schuster Júnior. E para entregar uma lembrança da Fundação Municipal de Esportes, convidamos o diretor-presidente, Sr. Clóvis Nagel Guitz. Yeah.
E agora então, o desfile da vencedora. Muito bem, agradecemos então as 58 empresas participantes, a todas as candidatas, aos patrocinadores, à imprensa, ao público em geral e a todas as pessoas que diretamente ou indiretamente contribuíram para o sucesso da 22ª edição da Olimpíada Entre Empresas 2011, Petimbó. Também queremos agradecer ao corpo de jurados que tiveram esta difícil missão nesta noite. E convidamos a todos, então, para logo em seguida participarem da festa com a banda Mixagem do Paraná. A todos vocês, o nosso muito obrigado e uma ótima festa e até a edição do ano que vem da Olimpíada Entre Empresas da Fundação Municipal de Esportes. Para vocês, o nosso muito obrigado e logo em seguida teremos a festa com a banda Mixagem do Paraná. Nosso muito obrigado. E logo em seguida, portanto, fiquem com a banda Mixagem. Então, a partir de agora, então, nós vamos para o encerramento da nossa transmissão. E vamos também, né, tomar aquela água mineral, dar um descanso, agradecer, antes de mais nada, a presença do nosso internauta, que esteve conosco desde as 8, desde as 20 horas. E quero crer que nós tentamos levar o melhor do que está acontecendo aqui no pavilhão de eventos. Olha, eu vou dizer uma coisa para você. Na participação minha anterior, eu quase que troquei internauta por astronauta. Sabe por quê? Porque eu estava tão fixado que, na verdade, os nossos internautas estavam fazendo uma viagem interplanetária com toda a beleza que foi exposta aqui no pavilhão, que eles se transformaram em astronautas. Deixaram de ser internautas, estar na internet, para viajar nesse espaço maravilhoso de beleza, de som, de confraternização, de competência pela conquista dos troféus. Então, não cheguei a estar tão longe em mudando internautas por astronautas, porque, na verdade, eles viajaram num espaço maravilhoso. A festa termina para você, internauta, que está conosco. Mas para quem está no pavilhão, continua, né, Roberto? Continua, até porque vocês já estão ouvindo aí um som de fundo maravilhoso. Daqui a pouco nós vamos ter aqui esta banda sensacional do Paraná, que vai trazer um som todo especial para que esse pessoal que está aqui se divirta, brinque, confraternize mais uma vez num momento bonito. Vamos lembrar então, campeã dos Jogos Entre Empresas, a Metisa. Campeã geral. É verdade. E na beleza deu Rudolf. Exatamente, exatamente. Agora, todas as candidatas, e eu que estive ali apreciando assim, tentando ter um olho clínico para tudo aquilo que eu estava vendo, porque não é uma tarefa fácil, foram 15 candidatas e você tem que estar muito atento. Haviam outras candidatas sensacionais, maravilhosas, que se ganhassem, mereceriam também o título de garota dessa Olimpíada. Mas ficou muito bem colocada, garota sensacional, bonita, simpática e com muita desenvoltura, ficou muito bem. Queremos agora agradecer, né, em nosso nome, a você, internauta, que acompanhou nossa transmissão desde o gigante da Baixada, o pavilhão de eventos Henry Paulo, como queiram. E a partir de agora, então, você que está em casa, acompanhe, continue acompanhando a programação da JMV TV, mas quem está aqui no pavilhão, com certeza, vai para a festa, vai para a galera, como diria o nosso famoso narrador esportivo, que não me vem agora, me falha a memória, do cidadão. Mas enfim, eu acho que a festa termina de uma maneira legal, né, Roberto? Termina muito bem, termina maravilhosamente bem. E agora, esse pessoal que está aqui tem mais é que se divertir, brincar, bailar e viver momentos de extrema alegria e satisfação. Tá certo, vambora, Roberto? Vambora, vambora, vambora. Um abraço. Obrigado. Valeu, galera. Valeu. Tchau, galera. Um abraço, até a próxima. Eu não tenho mais o controle da situação. Todo caminho que eu sigo me leva a você.
já se foi, razão ficou pra trás. Eu já não sigo meus instintos,